A presidente do PT, Gleisi Hoffmann, sugere a proibição do WhatsApp. Confira o vídeo. Para mudar o resultado, induzir o voto da população. Gente, isso é muito grave. É muito grave o que está acontecendo no Brasil. E nós temos que pedir que o Tribunal Superior Eleitoral tome uma providência. Quem vai fazer com esse resultado da eleição? Vai fazer o quê? Vai anular as eleições inteiras? Vai parar? Vai suspender o WhatsApp? Acho que a primeira coisa que a gente tinha que pedir é a suspensão do WhatsApp até finalizar. Acho que a primeira coisa que a gente tinha que pedir é a suspensão do WhatsApp até finalizar. Acho que a primeira coisa que a gente tinha que pedir é a suspensão do WhatsApp até finalizar.